Etiomo. Distribuição Sinapse. Revolução. Uma das palavras mais fortes em qualquer língua falada. Revolução. A insurreição das massas. Revolução. Revolta. Violência. Revolução quer dizer colapso. Mas também quer dizer coragem, exaltação e esperança. Eu tenho um sonho. É uma palavra que incendeia os ânimos, os sonhos das pessoas, e a palavra também liga as ideias de revolta e evolução. Revolução lembra contrastes, ricos e pobres, elite e povo, liberdade e opressão. Revolução também tem a ver com ciclos. Revolução é tumulto, mas também é uma roda que gira. Às vezes, ela pode virar lentamente, mas sempre deixa mudanças profundas. Os ciclos nos carregam em suas engrenagens. A revolução agrícola, revolução industrial, revolução da informação. Politicamente, é a queda de um regime, seguida de mudanças radicais na sociedade. Em termos gerais, revolução é uma guinada, uma mudança na nossa maneira de viver e pensar. Revolução. A palavra seduz. Ela evoca nobreza, dignidade e a luta por um mundo melhor. E também é assustadora, por significar desordem, o desconhecido, o caos. Será que ela continua tão significativa hoje? Ou será apenas uma sombra do passado, da qual nada restou além de um eco? O que motiva as pessoas a fazerem a revolução? Governantes e governados. Sabemos pouco sobre nossos antepassados pré-históricos, mas é difícil imaginar uma revolução política numa tribo nômade daquela época. As primeiras revoluções, aquelas que transformaram radicalmente o modo de vida do homem pré-histórico, foram revoluções técnicas. A primeira grande revolução da história foi a introdução das ferramentas. Isso aconteceu há cerca de 2 milhões de anos. Mas ainda vivemos os seus efeitos, criando ferramentas que permitiam dominar a natureza. O homem pôde garantir sua sobrevivência e começar a se defender melhor.
Foi nesse tempo remoto que descobriu-se o fogo. E a vida dos clãs nômades passou a se organizar em torno das refeições em grupo. Como ocorre com outros animais que vivem em grupos, as disputas hierárquicas entre os humanos aconteciam segundo rituais pré-estabelecidos, sem ameaçar assim a estrutura do grupo. A hierarquia se baseava em idade, sexo, experiência ou na força física do líder. Todos os animais têm sistemas de poder e hierarquia, mas não conheço nenhum animal que modifique esses sistemas. A política abre a possibilidade, não de exercer o poder, mas de transformar o sistema que o estrutura. Na época das tribos nômades, não existiam muitos humanos e todos viviam espalhados. As pessoas não se encontravam com muitos estranhos ao longo da vida. Exceto por disputas ocasionais por território, a vida transcorria em paz. Pouca gente, poucas brigas. Além disso, as posses do indivíduo nômade eram somente o que ele conseguia carregar consigo. Não havia riqueza e não havia cobiça. Mas o Homo sapiens observava a natureza e desejou ter um controle maior sobre suas reservas de alimento. Mesmo sem saber, ele deu início a uma mudança revolucionária. O homem inventou a agricultura. Ele passou a ter como assegurar uma fonte garantida de alimento. Com a agricultura veio a criação de animais. E como o homem precisava se fixar à terra para cuidar da lavoura e do gado, ele se tornou sedentário. E assim, pôde começar a acumular riqueza. A população começou a crescer rapidamente e a se organizar em comunidades. Mas quanto mais gente aparecia, mais desavenças surgiam. Logo, os mais astutos, os mais fortes e os mais ricos conquistaram posições de destaque. E quando se está no lugar do mais forte, a tentação é grande para explorar os mais fracos. Foi aí que começaram os problemas. Reis, nobres e sacerdotes se apropriavam dos excedentes produzidos pelas classes menos favorecidas. Eles faziam uso do que fosse necessário para manter o seu poder, inclusive de brutalidade. Mas por vezes as pessoas se cansavam de estar sempre por baixo e acabavam perdendo a paciência. Não é de admirar que a primeira revolução político-social tenha acontecido na primeira civilização de que se tem notícia. A dos Sumérios. Tudo aconteceu na cidade de Lagash, por volta do ano 2415 a.C. Na época, o poder se concentrava nas mãos dos dois sumos sacerdotes que adoravam o deus Ningurta. Eles exploravam descaradamente o povo, cobrando impostos abusivos. Esse não é o papel normal do Estado. Os escribas já registravam essa exploração há mais de 4 mil anos. Quando uma família enlutada leva um corpo para sepultar, sempre há funcionários públicos e exploradores para recolherem o que puderem da cevada, do pão, da cerveja e dos artefatos. Há cobradores de impostos por toda a parte. O povo estava insatisfeito e iniciou um levante. Um sujeito chamado Urukagina aparentemente era o líder. Ele derrubou o sistema e implantou várias reformas. Ele liderou a revolta que se transformou numa pequena revolução política, pode-se dizer, já que envolvia o Estado. Mas ela não questionava a natureza desse Estado, e sim os seus procedimentos. Urukagina depôs o inspetor dos barqueiros e o inspetor de pesca.
Nenhum rico ousa mais invadir as terras da mãe de um homem pobre para saquear os frutos das árvores, como era habitual. Historicamente, nem todas as elites exploraram os menos favorecidos. Algumas eram formadas por indivíduos que sonhavam com justiça e, por vezes, foram os precursores de revoluções. Foi assim que o aristocrata Solon ajudou a criar a democracia na Grécia quase 2.600 anos atrás. Na época de Solon, os pensadores gregos desenvolveram o conceito de que cada indivíduo do povo tinha sua importância, e essa foi a raiz do conceito de direitos humanos. Mesmo assim, na cidade-estado de Atenas, o direito dos indivíduos era desconsiderado. Uma minoria rica era dona das melhores terras e enriquecia à custa dos camponeses, que precisavam pagar caro pelos cereais. Logo, os atenienses estavam afundados em dívidas. E quando os artesãos e lavradores não podiam pagar o que deviam, os nobres os transformavam em escravos ou os mandavam para o exílio. No ano de 594 a.C., a resignação do povo chegou ao limite. O país estava à beira de uma guerra civil. Foi então que Solon abrandou a crise. Ele propôs uma anistia política e o fim da escravidão com base em dívidas. E estendeu o direito de supervisionar a administração da cidade a todos os cidadãos atenienses. A nova democracia não tinha efeito para mulheres nem para escravos. Mesmo assim, foi uma ideia revolucionária num mundo onde, mesmo nas outras cidades da Grécia, somente os membros da aristocracia podiam reivindicar o status invejável de indivíduos. Na Grécia antiga, sobretudo em Atenas, o movimento foi coletivo. Mas estava concentrado no que chamamos de individuação, na liberação do indivíduo. Desde os idos do ano 900 até o século 6 a.C., aconteceu um longo processo revolucionário. Ocorreram mudanças profundas. Aos poucos, o indivíduo se libertou do anonimato da vida comunal para se tornar um ser político. Village, por exemplo, e l'amène à être un individu politique. Graças a Clístenes e Péricles, que apoiaram as reformas de Solon, toda a comunidade ganhou soberania. Pela primeira vez, todos os homens se tornaram iguais perante a lei. A linhagem e a riqueza não eram mais garantias de privilégios. Eles criaram uma assembleia democrática, onde os cidadãos podiam expor suas opiniões, votar a criação de leis e tomar todas as decisões políticas importantes. As autoridades encorajavam tanto a participação que, quando o quórum era reduzido, uma polícia especial vasculhava as ruas para capturar cidadãos que eram convidados a participar sob ameaça de serem multados. A democracia nasceu nas cidades-estado gregas. O modelo de governo democrático existe há muito tempo. Sempre que há revoltas contra reis e imperadores, as pessoas podem se inspirar nos modelos da República Romana ou da democracia da Grécia Antiga. Mas nunca foi fácil implementar esses sistemas. Para derrubar a monarquia, muitas vezes é necessário criar instituições ainda mais fortes, capazes de controlar grandes estados. E além disso, nem todos os oprimidos se rebelam. O que é necessário para detonar uma revolução? Liberdade ou morte.
Revolução implica uma transferência radical de poder e mudanças profundas na sociedade. As revoluções americana e francesa ajudam a compreender quais os elementos necessários para fazer uma revolução eclodir. Na base, há um mal-estar social profundo, vindo da privação. Privação de alimento, de direitos fundamentais ou de liberdade, ou dessas três coisas juntas. Essa era a sensação presente nas 13 colônias britânicas na América nos idos de 1760. The British governors, didn't treat... Os governadores britânicos não davam aos americanos o respeito que eles julgavam merecer. Eles se viam como britânicos, tanto quanto os europeus, e merecedores de um tratamento à altura. Os americanos se sentiam tolhidos e explorados pelos altos impostos. Sentiam que os britânicos os tratavam como servos, em vez de cidadãos livres, e quiseram corrigir isso tudo. As autoridades ignoraram a insatisfação popular e isso agravou a situação. Luís XVI cometeu o mesmo erro na França. Ele centralizava todas as decisões do Estado, mas ignorava totalmente as condições de vida de seus súditos. O povo começou a questionar se ele teria direito de governá-los. Fraco e indeciso, Luís XVI isolou-se da aristocracia que desejava manter seus privilégios num país à beira da falência. Dos burgueses que exigiam mais poder e dos artesãos e camponeses que não estavam mais dispostos a viver na pobreza. Os alarmes estavam soando, mas o rei não deu ouvidos. Da mesma maneira como anos antes, Jorge III da Inglaterra havia ignorado as exigências das colônias americanas. O governo britânico via as colônias como um bem a ser administrado em benefício da elite local. Isso deixava indignados os americanos de todas as camadas sociais. Os fazendeiros pobres foram os grandes responsáveis pelo início da Revolução, pois queriam a posse da terra. Para uma revolução dar certo, é preciso haver um consenso entre a população, ou pelo menos em mais de uma classe social. Caso contrário, o que se tem é uma guerra civil. Dizem que a Revolução Americana foi apenas um levante político da elite americana contra a elite britânica, que visava a libertar os americanos ricos dos impostos. Mas, na verdade, os americanos desejavam um país que não estivesse nas mãos de um rei e onde pudessem escolher o próprio destino. Esse ideal revolucionário é expresso no texto de Thomas Jefferson da Declaração de Independência. Todos os homens foram criados iguais, foram dotados pelo Criador de certos direitos inalienáveis, que entre estes estão a vida, a liberdade e a busca da felicidade. E essas ideias se espalham depressa. Como Benjamin Franklin havia feito antes dele, Jefferson foi para Paris discutir suas visões com os revolucionários que encontrava pelos cafés da cidade. A Declaração dos Direitos Humanos, que os franceses adotaram anos mais tarde, foi baseada no modelo americano. Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Artigo 1º. Os homens nascem e são livres e iguais em direitos. As distinções sociais só podem fundamentar-se na utilidade comum. E
Une révolution n'est pas concevable sans des. Não existe revolução sem líderes. Pode ser uma pessoa ou um grupo de pessoas. Não há revolução sem uma contra-elite, uma vanguarda revolucionária. Em geral, há um líder que é ao mesmo tempo o estrategista e o líder carismático que expressa os desejos do povo. E um personagem carismático, c'est-à-dire à travers lequel les gens expriment leurs désirs. Pensando nas revoluções americana e francesa, alguns nomes vêm à memória naturalmente. Mas é interessante notar que os grandes revolucionários não costumam pertencer às classes oprimidas. Os líderes são aqueles que desejam mudanças para o seu país e que, provavelmente, escolheriam carreiras políticas, mas se veem num contexto em que não é possível promover mudanças da forma convencional. Assim, a única maneira de transformar o status quo é tornando-se revolucionário. Depois de tudo pronto, há um último fator necessário para detonar a revolução. Este fator final é o catalisador, o acontecimento que acende o pavio. Na América, os confrontos com a pátria-mãe continuavam se acirrando. Depois de taxar o melado, uma mercadoria importante usada no fabrico do rum, o governo britânico aboliu a lei do selo e criou impostos de importação sobre o vidro, chumbo, papel e até mesmo o chá. Os americanos se rebelaram. Eles organizaram a famosa Festa do Chá em Boston. Disfarçados de índios, os patriotas jogaram caixas de chá importado nas águas do porto de Boston. Isso levou a Grã-Bretanha a criar leis repressoras. Os americanos reagiram criando um governo revolucionário em Boston. Foi uma decisão explosiva. O primeiro confronto entre patriotas e soldados britânicos aconteceu em Lexington, em 19 de abril de 1775. Era o início da Guerra da Independência. O conflito só teve fim em 1783, quando a Inglaterra reconheceu oficialmente a independência dos Estados Unidos da América. Do outro lado do Atlântico, vários anos de colheita ruim levaram à escassez. Os cofres da França se esvaziaram. Em 1789, em resposta ao descontentamento popular, o rei convocou o Estado Geral. A burguesia convenceu membros do clero e da nobreza a exigirem a criação de uma Assembleia Nacional. Por fim, Luís XVI cedeu, permitindo que uma assembleia com representantes eleitos supervisionasse a administração do Estado. Mas em segredo, ele passou ordens ao exército para se concentrar nos arredores de Paris. Comentava-se que o rei estava preparando uma repressão sangrenta para a assembleia e para o povo. Em 14 de julho de 1789, a multidão atacou e tomou a Bastilha, a prisão da coroa, onde esperava encontrar armas para a sua defesa. A tomada da Bastilha foi um ato político por excelência. Não teve nada a ver com razões econômicas e sociais. Ela estava quase vazia, mas foi escolhida deliberadamente por ser a prisão real. Prison du roi. Mas revoluções não acontecem num único dia. É preciso tempo para derrubar todos os opositores. A América fez uma revolução sem ter passado por fases de ditadura, terror ou guerra civil violenta. Isso é raro.
Na maior parte dos confrontos revolucionários, há uma facção, a dos ex-detentores do poder, que se opõe às mudanças. Esse movimento contra-revolucionário ameaça o sucesso do povo que almeja tomar o poder e modificar a sociedade. E o esforço de defender a revolução, às vezes, é priorizado em detrimento de ideais como a democracia e igualdade, que no princípio eram valorizados. Na América, a democracia foi estabelecida pouco tempo depois da Revolução na França. Levou quase um século para a Terceira República estabelecer um governo democrático. Liberdade de expressão, de ideias e de movimentos. Essas foram as grandes conquistas de revoluções políticas, muitas vezes defendidas com o derramamento de sangue. Máquinas e mentalidades. Enquanto a América lutava pela independência em 1776 e na França cabeças eram cortadas em 1793, havia outra revolução se formando, um tipo inteiramente diferente de revolução, mas que também teria repercussão significativa. Na Grã-Bretanha, inventores criaram um aparelho que iria revolucionar o mundo. A máquina a vapor. Será justo chamar a Revolução Industrial de revolução? Sim, se considerarmos a mudança que ela provocou na vida das pessoas. A máquina a vapor e as ferrovias que permitiram o transporte de alimentos e o desbravamento de novas terras transformaram a visão que se tinha sobre o que era possível. Mas levou tempo para as pessoas se darem conta disso. A Revolução Industrial não foi um processo acelerado como a Revolução Francesa, que num instante derrubou um rei e o mandou para a guilhotina. A primeira onda da Revolução Industrial atingiu a produção têxtil. Em primeiro lugar, havia mão de obra disponível depois que implementos agrícolas tiraram o trabalho de muitos lavradores. As novas máquinas a vapor levaram à criação das fábricas de tecidos, onde os ex-lavradores encontravam empregos. Os empreendedores dispunham de dinheiro para investir e, graças às inúmeras colônias do reino, tinham também mercado para seus produtos. Novos meios de transporte possibilitavam distribuir a produção. A máquina a vapor deu o tom dessa revolução. O fundamento da Revolução Industrial está primeiramente na forma de produzir. Ela mudou com a introdução das máquinas e também com as novas maneiras de aproveitar a energia. Surgiu o uso do vapor como combustível, por exemplo. Um dos primeiros efeitos disso na economia foi o aumento da produção e também da produtividade, se falarmos em horas de trabalho. A segunda onda da Revolução Industrial veio com o uso de novas fontes de energia, como a eletricidade. Ela fez nascer o telégrafo, o telefone e a lâmpada elétrica. Um dos efeitos sociais foi a transformação de camponeses em operários, agora presos ao ritmo imutável das máquinas. Isso tem implicações sociais no desenvolvimento urbano. As fábricas ficavam em grandes cidades. Portanto, surgiram os bairros operários, sem que houvesse uma infraestrutura mínima. O século XIX inteiro se desenvolveu com base nos ajustes sociais necessários a partir do advento das máquinas e nos efeitos da industrialização.
Outro efeito da Revolução Industrial foi o surgimento da classe operária. Sem classe operária, talvez nunca tivesse surgido a nova ideologia que originou a maior revolução do século XX. Essa nova ideologia foi o marxismo. O marxismo se fundamentava na crença de que a revolução era não só inevitável, como também libertaria o mundo da propriedade privada. Ela faria surgir uma sociedade em que toda a propriedade seria administrada em benefício dos trabalhadores e as riquezas seriam distribuídas igualmente entre todos. Esse foi o ideal que inspirou Vladimir Ilitch Lenin a fazer a Revolução Russa em outubro de 1917. E foi a mesma inspiração buscada por Mao Tse-tung quando ele iniciou a longa marcha que o levou ao poder na China em 1949. Mas nenhum revolucionário seria capaz de derrubar o regime sozinho. Revoluções são feitas com a força da união. Os indivíduos, um a um, devem abraçar o sonho da mudança e a mentalidade reinante deve ser renovada. Qualquer revolução política, social ou cultural seria impossível sem isso. A chamada revolução sexual, por exemplo, seria impensável sem uma mudança profunda de mentalidade. A revolução sexual trouxe uma mudança no que era visto como um estilo de vida adequado. Não foi uma revolução feita com conflitos violentos nas ruas. Mesmo que aconteçam conflitos do tipo na luta pelo direito ao aborto hoje. Mas tudo começou simplesmente com o questionamento da monogamia e do direito a estilos de vida alternativos. Foi um ataque à autoridade reinante, mas não com uma derrubada violenta. Tratou-se da conquista gradual de novos espaços e modos de vida. E essas mudanças revolucionárias que abalaram o mundo ocidental não teriam sido possíveis sem a mudança radical de mentalidade criada pelo feminismo. Desde as sufragetes até as mulheres que assumiram as fábricas durante as guerras mundiais e as manifestantes que tomaram as ruas nos anos 60, todas essas mulheres lutaram por um mesmo ideal: derrubar os antigos valores e questionar o seu tradicional papel na sociedade. Eu diria que a mutação, a transformação... A mudança mais importante da última metade do século XX foi o movimento feminista. Mas ele não é político, envolve aspectos políticos, mas vai muito mais além disso. É uma chamada mutação cultural, uma mudança fundamental na representação que adotamos do ser humano. O ser humano a été fundamentalmente changé. Se o feminismo colocou em xeque a visão que temos dos seres humanos, o movimento ambientalista questionou o lugar do ser humano no universo em que vivemos. É uma grande revolução na visão que temos da nossa relação com o universo. A industrialização levou ao uso descontrolado da natureza, como se ela existisse para ser explorada e violentada sistematicamente. Mas agora nos demos conta de que há limites para isso.
Eu espero que todo esse questionamento e as mudanças de comportamento com relação ao planeta e aos seus recursos levem a uma verdadeira revolução, a uma nova relação entre homem e natureza. Que seria celui d'un nouveau contrat entre l'homme et la nature. Aldeia Global. Nenhuma revolução é possível a menos que seus ideais políticos, sociais ou culturais possam ser propagados. Para tanto, devem ser usados todos os meios de comunicação disponíveis. E esse não é um fenômeno novo. Desde o surgimento da imprensa, as guerras panfletárias sempre foram parte das revoluções. Os jornais fazem as ideias circular. O rádio e, mais tarde, a televisão se mostraram ferramentas incríveis de propaganda. O que vocês precisam? A revolução existe desde a antiguidade, mas a tecnologia mudou a sua forma. Com a criação da imprensa, viu-se pela primeira vez o amplo debate popular sobre ideias revolucionárias. Guerras panfletárias marcaram a Revolução Inglesa, Americana e Francesa. E se os panfletos puderam ampliar o alcance dos ideais revolucionários, a TV serviu para divulgar ainda mais, tanto as ideias quanto imagens dos atos em si. Regimes totalitários sempre se apressam em obter o controle total sobre a mídia. Afinal, não é essa a melhor maneira de abafar movimentos revolucionários? Os movimentos revolucionários em Timor-Leste, no Tibete, seriam ignorados pelo mundo se não houvessem as redes de informações passadas pela TV, fax e internet. A comunicação mantém as ideias vivas e circulando. Quanto mais eficazes os meios de comunicação, mais difícil será conter os revolucionários. Com as novas tecnologias de comunicação, os meios para divulgar ideais revolucionários são ilimitados. A própria onda de novas tecnologias tem sido chamada de revolução da informação. Mas será mesmo uma revolução? Revolução é uma imagem que quer dizer que... Revolução é uma mudança completa. Eu prefiro o termo mutação. Não me importo de falar em revolução, mas fica sem sentido. Nós intuímos a existência de sociedades pré-industriais. Depois, vieram as sociedades industriais. E hoje, vivemos na sociedade pós-industrial. Seja da comunicação, da informação ou do que for. A revolução, no sentido de uma mudança de estrutura, realmente aconteceu, mas não quer dizer que tenha sido conquistada à força. Brusque. E par la force, évidemment non. Quer seja uma mutação ou uma revolução, uma coisa é certa. Depois que as redes permitiram a divulgação de uma massa incrível de informação sem barreiras de países, leis ou visões culturais diferentes, devem acontecer reviravoltas radicais.
Mas qual o impacto da revolução da informação na nossa vida cotidiana? Já se fala em mudanças radicais. Mas não devemos esquecer que informação já é a base de qualquer sociedade. A troca de informações possibilita a existência de linguagem, educação, cultura e economia. O século XXI não será o século da tecnologia, porque temos novas ferramentas. E espero que com elas as pessoas tenham como se educar mais, aprender, se engajar politicamente e ter mais contato com os outros, partilhando problemas e também soluções. Mas há quem questione se estamos mesmo melhor informados. Será que não corremos o risco de nos afogar nesse mar de informação bruta? Além disso, como ela não está igualmente disponível para todos, a lacuna entre países com acesso a ela e os que não têm acesso deve se aprofundar ainda mais. Os efeitos dessa terceira onda da Revolução Industrial variam de região para região. Mas eles vão variar também de acordo com quem os analisa. Será que o termo revolução perdeu o seu brilho? O uso exagerado do termo quase o banalizou. Já estamos chamando qualquer mudança de revolução, até como instrumento de marketing. Apregoa-se inovações revolucionárias em detergentes e cremes dentais. Claro que o termo evoca uma imagem atraente de novidade e melhoria, mas estamos exagerando. Hoje, todos se empolgam ao falar de revolução da informação, mas, como aconteceu com a Revolução Industrial, vai levar décadas para termos a noção exata das implicações dela. O computador mudou mesmo as nossas vidas, como dizem? Fala-se em trabalho à distância, mas a maioria das pessoas ainda precisa ir para o escritório. Fala-se na comunicação via computador, mas as companhias de aviação nunca transportaram tanta gente pelo mundo, porque as pessoas querem interagir pessoalmente. Ainda não confiamos no computador para mediar todas as nossas trocas. Não deixamos que ele substitua o que chamamos vida normal. Temos a impressão de que a sociedade moderna não funcionaria sem computador, fax, terminais bancários eletrônicos e celulares, até porque muitas vezes a invenção do aparelho cria a necessidade dele. Mas será que isso tudo faz as pessoas se sentirem menos solitárias? Todos esperamos o nascimento de uma fraternidade sem fronteiras, a tão falada aldeia global. Mas mesmo assim, não estamos felizes. Por que será? Amanhã, a revolução. Se voltarmos no tempo, nos daremos conta de que toda a história humana se desenrolou num piscar de olhos. Será que tudo não aconteceu depressa demais? Diante dos milhões de anos de evolução gradual e paciente que aconteceram antes de nós, temos que admitir que 99% da existência humana foi passada em pequenas tribos nômades da pré-história. O ser humano passou 600 vezes mais tempo colhendo frutos e correndo atrás de caça do que fazendo revoluções. O progresso todo aconteceu em ritmo veloz e as mudanças se aceleram cada vez mais.
Algumas pessoas sentem que estão perdendo o controle das coisas e se perguntam quais serão as consequências de tanta mudança. O tempo passa, nós nos adaptamos e a vida segue até a próxima virada. Mas será que a revolução é necessária para a evolução? Países como o Canadá atingiram um alto grau de desenvolvimento industrial e de democracia sem revoluções. E países que passaram por revoluções não têm se saído bem em termos econômicos e de implantação da democracia. Os resultados práticos da revolução nem sempre são uma garantia de melhora. Mas temos a utopia da revolução, a ideia de que as pessoas podem melhorar a sua vida. Nos países que passaram por revoluções, qualquer que tenha sido o resultado delas, as pessoas têm a sensação de que o futuro está em suas mãos. Diariamente, mesmo sem nos darmos conta, desfrutamos das conquistas obtidas pelas grandes revoluções da história. Muita gente no mundo tem o direito de expressar suas opiniões, de praticar a religião que escolherem ou nenhuma religião, de ser defendidos por um advogado em caso de acusações e de se deslocarem livremente. Tudo isso porque nossos ancestrais defenderam bravamente ideais de justiça no passado. Mas será que hoje ainda é possível ocorrer uma revolução social e política? Certamente. A revolução é possível sempre que um governo adota posições exclusivistas que incomodam a elite, que se sente sem voz de ação ou que falha em atender às aspirações da população geral. Nous voyons davantage dans la révolution une rupture. Revolução é ruptura, é violência. Hoje temos mais consciência das consequências perigosas das revoluções. Por isso, eu acho que a ideia de revolução está em declínio e a de democracia em ascensão. Será que isso quer dizer que a democracia é uma espécie de garantia contra a revolução? Obviamente, qualquer regime democrático permite mudanças sem que, necessariamente, a autoridade seja derrubada. Mas isso irá revolucionar o mundo? Além disso, com a globalização, o primeiro mundo será cada vez menos capaz de ignorar o que se passa no resto dos lugares. Basta fazer uma análise histórica, a começar pelas grandes migrações evolucionárias que inevitavelmente vamos questionar o mundo atual. Temos as pessoas que vivem no terceiro mundo, nos chamados países que não estão se desenvolvendo. Mas, na verdade, eles têm o seu desenvolvimento reprimido e estão cada vez mais revoltados com isso. A migração desses povos deve aumentar, tornando-se cada vez mais difícil de ignorar. Isso criará problemas que o Hemisfério Norte será forçado a enfrentar. No coração das democracias ocidentais, às vésperas do terceiro milênio, as pessoas ainda sentem o imenso incômodo de se depararem com situações de injustiça. A justiça social ainda existe nos países industrializados? Parece que a lacuna entre os privilegiados e os desfavorecidos só aumenta. O incômodo existe, é palpável. No estudo de história, existe a premissa de que sociedades e indivíduos só são capazes de analisar aquilo que atravessam posteriormente. Então, que revolução estaremos batalhando hoje?
Sem dúvida, os nossos filhos serão capazes de nos dar essa resposta no futuro.